alma, ou então esquece. Alô moçada, aqui é o João Marcos. E aqui é o Matheus, querendo desejar a vocês, Marcos Henrique e Reinaldo, esse novo clipe dessa música nova maravilhosa, né? É isso aí, nem roupa e nem brinquedo. Nem roupa e nem brinquedo, vai dar nem roupa nem brinquedo. É isso aí. Sucesso pra vocês aí, viu? Deus ajude você nessa nova trajetória de vocês. A dupla tá sensacional. Nem roupa e nem brinquedo. Sucesso. Valeu, moçada. Valeu, galera.